Por que um Deus amoroso permite que certas coisas aconteçam em nossa vida? Eu estou curioso para ver o seu comentário. Que bênção estar aqui com você mais uma vez para estudar a Palavra de Deus. O tema do nosso Guia de Estudos da Palavra de Deus hoje, domingo, é Sentença contra as Nações. Que Deus nos dê graça e sabedoria para estudarmos a Sua Palavra e compreendermos aquilo que Ele deseja nos ensinar no dia de hoje. Vem comigo! O texto bíblico do estudo de hoje diz o seguinte: sentença que numa visão recebeu Isaías, filho de Amós, contra a Babilônia. Isaías capítulo 13, verso 1. Deus faz uma severa advertência contra a poderosa Babilônia. Ele pronuncia uma sentença de juízo que é bastante implacável. Do capítulo 13 de Isaías até o capítulo 23, temos uma coleção de 11 visões, todas elas dirigidas contra as nações pagãs. A única exceção é o capítulo 22. Estas são as nações que sofreriam os juízos de Deus: Babilônia e Assíria, Moabe, Damasco, Etiópia, Egito, Edom, Arábia e Tiro. Esta profecia de juízo é acompanhada por uma profecia a respeito do fim dos tempos, que às vezes é chamado o pequeno apocalipse do livro de Isaías, capítulos 24 até o 27. Mas o texto de hoje fala especificamente sobre Babilônia. O Império Neo-Babilônico também era conhecido como Império Caldeu. Naquela época, a Caldeia tinha um centro estratégico com um exército remunerado para lutar contra os assírios. Em 612 a.C., estes caldeus foram os responsáveis pela destruição final de Nínive, capital da Síria. A Babilônia era a expressão máxima da religião e a cultura do antigo Oriente Médio. O Novo Testamento, Babilônia é usada simbolicamente como a encarnação da hostilidade a Deus e ao seu povo. Pedro emprega o termo babilônica simbolicamente. Você pode conferir em 1 Pedro 5, verso 13. Da mesma maneira, o apóstolo João faz referência a Babilônia em Apocalipse capítulo 14, verso 8 e o capítulo 18, versos 2, 10 a 21, para se referir ao inimigo do reino de Deus. Você só não pode esquecer que foi o próprio Deus quem revelou estas coisas para o profeta Isaías. Brincar com a palavra de Deus tem consequências terríveis e eternas. Precisamos ter em mente que Deus é soberano. Não há nada nem ninguém capaz de impedir o seu agir ou impedir a sua vontade. Nem mesmo nações, governos, personalidades poderosas são capazes de fugir do seu controle. Cuidado, muito cuidado. Na história podemos ver tanto o cumprimento das promessas de Deus como também seus juízos. O pecado muitas vezes é punido pelo próprio pecado com suas trágicas consequências. A hora do juízo eterno está quase chegando e todos os pecadores terão que enfrentar a ira de Deus. Por isso precisamos nos arrepender de todo o pecado, de toda a iniquidade, de todo o mal e de todo o orgulho que existe dentro do nosso ser. Por isso que Deus o Pai consagrou Jesus para pagar o preço exigido em favor da redenção da humanidade. Jesus, Senhor Jesus, nos ensina a temer a Deus e a guardar os seus mandamentos. Concede-nos, Senhor, graça para que possamos ter um coração limpo, deixando de lado todo orgulho, arrogância, para que possamos aprender a confiar somente na misericórdia de Deus. Fortaleça a sua vida por meio do estudo diário da Palavra de Deus. Que Deus te dê um dia abençoado. Vamos orar? Nosso Pai Celestial, ajuda-nos, Senhor, a entendermos as profecias com relação ao tempo do fim. Não permita que Babilônia tenha poder sobre a nossa vida e que o sangue de Jesus possa nos lavar e nos purificar de toda a maldade existente no nosso ser. Nos dê um dia abençoado hoje, é o que te pedimos em nome de Jesus. Amém. Fica com Deus. Fique na paz. Maranata!